Regência aguarda no núcleo de Nesso, onde tenta despertar o planeta e nos consumir numa enchente de radiolária. Tudo em nome de sua Era Dourada, na qual reencontrará a Shioma. Guardiã, não podemos enfrentar o eco do comando. Mas acho que nós podemos encontrar Shioma. A Kimaya acredita ser a dela. A Failsafe acredita poder isolar um sinal usando os registros originais de Shioma sobre Neumuna. Como Maya ainda está confinada na rede de Nesso, as informações permanecem fora do alcance dela. É a única vantagem que temos. Se levarmos esse sinal para o laboratório, podemos conseguir fazer o que Maya não conseguiu. Ouça, eu não vou colocar mais uma vida nas mãos de Maya. Não depois do que ela fez. Mas se alguém pode fazê-la entender, esse alguém é a Shioma que ela vem procurando. Sei que é um tiro no escuro. A Failsafe preparou um plano de contingência caso isso dê errado. De um jeito ou de outro, a busca da Regência termina agora. Capitã, o terminal do véu em Neomuna deve conter vestígios da Shioma S, que a Regência considera a dela. Se eu me sintonizar com ele, posso reproduzir a frequência e encontrar a Shioma certa no laboratório da Regência. Eu acho. Aí podemos extrair a consciência dessa Shioma. Eu acho. E aí ela pode convencer a Regência a não nos matar. Eu acho. Consegui isolar o sinal. É um entre centenas, mas é igual ao da Regência. Estou pronta para cumprir as ordens da Ikora. Mas antes, precisamos de um plano B. Me leve até um nodo ativo da Rede Vex em Neumuna. Tenho uma ideia. Chegando. Alguém aí tem uma arma extra pra ajudar? Certo, capitã. Você tem que instalar um transmissor da Rede Vex aqui em Neomuna para mim. Como a Regência só pode monitorar incursões em Nesso, eu devo conseguir ajudar se algo der errado. Bingo, bingo. Pode instalar aí mesmo. Ótimo! Essa é a minha brecha para acessar a Rede Vex, caso o encontro entre Maya e Shioma acabe dando muito errado. Não que eu acho que vai, mas eu meio que acho que vai. Cuidado, viu, capitã? Nimbus, responda. Tem um posto avançado móvel dos Cabais chegando. Um deles pousou aqui perto também. Deve ser um ataque. Quer apostar corrida? Se você acha que consegue acompanhar... Guardiã, aventure-se novamente nos domínios de Sundrash. Mas antes, tenho um conselho para lhe dar. Sei como Son se sentiu quando a Regência falou com ele. Eu me identifico, pois me lembro de quando Sabatum me dominou.
Pensamentos que não são nossos. Flashes de outra consciência tentando invadir a sua. E depois, se debatendo com as grades da sua própria mente. Ao mesmo tempo em que tenta pedir perdão pelo que te obrigaram a fazer, estou sentindo novamente. A regência está ficando mais perigosa a cada segundo. Só vamos saber até onde vai o poder do Eco quando olharmos para ele diretamente. Sei que essa história não terminará com os Vex e o São. Terminará com todos nós. Vá, Guardiã. Precisamos acabar com isso antes que tome conta de nós. As contramedidas da Failsafe vão pôr um fim à pesquisa de Sandrash aqui. Com sorte, isso e encontrar a Shioma da linha do tempo de Maia vão resolver o assunto.
Nossas calibrações em Neomuna vão nos ajudar a localizar Chioma na rede Vex. Mas mesmo se conseguirmos e encontrarmos a versão de Chioma que Sandresh procura, não tenho certeza se isso vai bastar. Veremos. Só espero que os meus receios sejam infundados.
mesmo que fracasse eternamente em seu objetivo. Sandrash corroerá nossa realidade até que seja assimilada pelos Vex dela. Descobrimos os métodos que ela usou como véu. A cada experimento que faz, ela dá mais um passo rumo à própria perdição. Isolamos o sinal da consciência da Doutora S a partir de Neon. Talvez a Chioma dela possa convencer Maya a desistir. A Chioma dela já foi conivente e omissa antes. Sandrash sujeitou os cabais ao poder do Eco. A influência dela está aumentando. Esta será a nossa única chance de acabar com a ameaça e obter o Eco. Espere, eu... não. É ela. A Chioma S do nosso próprio passado. Aqui. Morta. Ela foi descartada também? Por acaso Maya tem ideia do que fez? Teste de identidade. Quando foi a primeira vez que você disse me amar? Queria conseguir me lembrar do tempo em que eu te amava. Elabore. Eu vi a mulher que um dia amei definhar aos poucos a cada concessão. E fiquei do seu lado em todas as atrocidades. Agora tudo o que vejo é um monstro. Não a minha Aurora. Estou tentando te salvar. Você não é a minha Chioma. Se fosse, você entenderia. Desmagnetiza. Eu sou sim. O que eu não sou... essa sua ilusão, pessoal. Você é igual a todas as outras. Covarde, de mente limitada. Desmagnetizando Exomente. Teste de identidade mal sucedido. Ela encontrou a Chioma dela e a descartou junto com as outras. Era o que eu temia. Maya sabe o que se tornou. Não existe nenhuma versão de sua esposa que a aceitaria como ela é agora. Thank you.
Sandrash está tão absorta em sua própria obsessão que nem sequer reconheceu a Chioma da sua própria simulação. Mas ela continuará procurando, assassinando Chioma repetidas vezes, tentando encontrar alguém que já se foi. Calculando probabilidade de sobrevivência da Mente Vex contra nossas forças unidas. Só isso já é motivo para que ela seja detida. Guardiã, você vai ter que confrontá-la de novo. Isso vai acabar. São, você tem as coordenadas? Estou aqui, Osiris. Estou pronto. Acha mesmo essa atitude sensata, Osiris? Sandrash! Você está obcecada! Não percebe isso? Você já encontrou a sua Chioma! Vocês destruíram o meu trabalho e agora vêm atrás de mim? Como queiram. Guardiã, ficarei ao seu lado. Eu sei quem sou. Ela não vai me controlar de novo. Maia não vai nos escutar. Temos que tentar. Não tem como voltar atrás depois do que ela fez com Chioma S. Devemos dar a ela uma escolha. Ela ainda pode se render. Eu estarei ao seu lado quando ela se recusar. Você tinha que me arrastar na lama para sangrar com você. Quantos morreram para você encontrar a sua Chioma? E mesmo assim,
Você a abandonou. Você acha que aquela imitação, aquela cópia, era a minha Shiuma? Com medo nos olhos. Não. Não era. Isso é desculpa para justificar assassinato? Está parecendo Clóvis. Uma avaliação emocional. A vida são protótipos e iterações. Cada você do passado em relação ao de hoje. Seres tridimensionais têm dificuldade com esse conceito. Chega de falar. Renda-se! Por quê? Como vai me obrigar se eu me recusar? Abaixe isso e cora. Francamente. Vocês aí, abaixem as armas. Obrigada. Agora, venha. Beba até se fartar. Eu vou mudar a sua opinião. Você pode escolher uma resolução diferente. Esqueça essa obsessão. A escolha é o ego lutando contra o inevitável. Você pode não ver escolha. Mas eu faço meu próprio destino. Eu ordeno que... Desta vez, não. Só posso fazer você olhar. Talvez... um dia, você enxergue. Ela fugiu. E levou o eco com ela. Saudações, Capitã. Fico muito contente por você estar viva. Minhas varreduras planetárias revelam que o maquinário Vex em Nesso voltou a ficar inativo. Acho que descobrir a verdade sobre Shioma fez Maia questionar seu próprio julgamento e interromper seus planos de dominar a galáxia. Ou ela pode ter mudado de opinião quando a unidade Zão e Ikora acabaram com o chassi dela. Seja como for, ela desapareceu na rede Vex. Vou continuar monitorando Nesso. Mas acho que já podemos comemorar o sucesso dessa missão. Bom, você pode comemorar. Eu fiz parte de uma tripulação de novo e... agora acabou. Ai, não gosto de despedidas. Eu achei que seria mais triste, sabe? Geralmente, quando estou sozinha, é como se... o último a sair tivesse apagado as luzes. Fica tudo escuro. Mas agora, ainda tenho um pouquinho de luz. Ela não vem de você, nem da unidade São, nem do Capitão Jacobson. Vem de mim, eu acho. Talvez eu possa continuar por mim mesma. A gente se vê por aí, Capitã. Obrigada por tudo. Achou algum sinal de Maia, guardiã? Então, ela ainda está viva, escondida por aí na rede Vex. Espero que ela abandone essa busca pela sua Shioma perdida. Mas receio que ela não ouvirá a voz da razão. Maia queria tudo perfeito. Mas as pessoas não se encaixam perfeitamente numa moldura. Elas extrapolam as margens. Essa bela desordem é o que nos torna quem somos. Quem exige nada menos que a perfeição acaba sozinho, pois ninguém é perfeito.
Claro, alguns de nós são quase perfeitos. É brincadeira. Eu sei quem eu sou. Eu me aceito com todos os defeitos. E para mim, eu me basto. Você entende o que eu estou dizendo, Felsenf? Eu entendo, Nidadi-san. Não vou fazer um discursinho sobre isso, mas... eu entendo, sim. Então tá bom. Guardiã, espero que o elmo não esteja lotado demais. Uma plateia grande dificultaria as coisas. Sinto saudade do Kate todos os dias. Eu pensei que tivesse superado. Me enganei. Não tem como esquecer meu amigo, meu companheiro, meu babaca favorito. A morte deixa uma ferida aberta nos vivos. Ela cicatriza, mas qualquer coisa pode fazê-la reabrir. É uma ferida que todos sofremos algum dia. A Maya Sandresh, que se tornou a regência, não conseguiu aceitar isso. Ela queria a esposa de volta. Não importava o quanto isso machucasse Shioma. As ações dela eram perigosas. Mais do que isso, eram cruéis com a mulher que ela amava. Tudo o que eu mais quero é falar com Kate outra vez. O coração pálido nos deu uma segunda chance. Não foi o bastante. O fardo dos vivos é que a vida continua apesar do luto, mesmo sem aqueles que não estão mais entre nós. Osiris ficou perturbado ao ver sua determinação refletida em Mai. Eu me vejo no pesar dela. Vejo Zavala. Ainda assim, não é o pesar que condenamos, e sim as ações dela. Sempre acho que aprendo melhor ensinando. Obrigada, Guardiã, por ser uma aluna paciente.